Oi, galerinha, vamos andar um pouquinho de barco? Olha lá, galerinha, o barco afundando! Estão gostando do passeio? Thank you.
Dá um joinha, Turquinho. Dá um joinha, dá. Aqui, galerinha. Clique aqui para assistir os próximos vídeos ou aqui embaixo para se inscrever no canal. Calma, galera, que o tempo tá acabando. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tchau, galerinha. Não esqueça de joinha. Tchau.